Nós queremos falar a respeito dos crentes desviados, né? Crentes desviados que precisam voltar para o Senhor. Tu conhece aquela história que diz que não, o exército cristão, o único exército que abandona os seus feridos e que não volta para buscar os seus feridos no campo de batalha e tal? Pode ser que realmente, em muitos casos, isso aconteça, né? Por quê? Porque existe aquela questão de não vai ser substituído no batalhão e a vida segue. E muitos, é claro, ficam aí lançados à morte, solitários e coisas dessa natureza. E houve aí um censo do IBGE, e houve não, na verdade, houve um censo sim, mas não necessariamente que houvesse uma detecção assim que merecesse uma divulgação, mas segundo pesquisas também, né, segundo dizem que se pudesse ser incluído no censo, se calcularia que existe no Brasil aproximadamente 30 milhões de desviados. Eu acho bastante gente, né? É muita gente, realmente. Entenda-se isso por pessoas que um dia tiveram os seus nomes, pelo menos no hall de membros de algum ministério, de alguma igreja, e hoje não congregam, hoje são pessoas que, não é? Não querem saber mais de estar congregando, coisas assim. Dentre essas pessoas, é claro, nós podemos ver que existem pessoas que estão presas, algumas já morreram, algumas estão nos hospícios, algumas, infelizmente, vagam errantes na estrada da vida. Pessoas que um dia confessaram a Cristo alegremente como seu Salvador e de repente estão jogados nas calçadas da vida, como eu sempre gosto de dizer. E nesse contingente de desviados, há casos de todo tipo, né? Existe, é claro, que se desviou naturalmente por ter se entristecido aqui, se entristecido ali, aquele que foi se desanimando, aquele que entendeu que não tinha a atenção que precisava ter, aquele que, enfim, em momentos de desespero, não conseguiu se manter de pé, caiu, enfim, afinal, todos têm um motivo, né? E tem também aqueles que, é claro, brigaram com esse, com aquele, uns que foram disciplinados e a disciplina não foi a disciplina terapêutica, mas foi a disciplina assassina, não é? E a disciplina que não houve depois um acompanhamento, enfim, de qualquer maneira, quem lucra com aqueles que saem da presença de Deus, não resta a menor dúvida que é o adversário, que é o diabo, que é Satanás, e nós queremos falar sobre isso, nós queremos que haja, não é, um trabalho voltado, sim, para aqueles que foram um dia participantes do corpo de Cristo e hoje estão tão distantes do Senhor. Uma igreja de 200 membros, em 10 anos, ela perde 400. Tá vendo? Ou seja, poderia ser uma igreja de 600 membros. Mas para ter 200, significa que, segundo informações, e não acontece com todas, é claro, mas é uma coisa, nós estamos falando de uma média, é uma coisa genérica, né? Poderia ter 600, mas só tem 200. 400 passaram por ali, mas não conseguiram permanecer e foram consideradas, infelizmente, desviadas dos caminhos do Senhor. Muitas pessoas, é claro, ouvintes, nosso momento da família hoje tem esse caráter, né? De incentivar ao trabalho de busca aquele que está desviado, busca aquele que uma vez disciplinado se desanimou e está no mundo. Quem é que lucra com isso? A igreja, ela tem que sentir o sofrimento por causa disso, né? Muitas pessoas se desviam pelas suas próprias razões, alguns caem em pecado, não conseguem se levantar, e às vezes a disciplina é pesadíssima, e a gente tem lutado bastante para que haja coerência, não é? Particularmente posso dizer a vocês, ouvintes, que nós estamos buscando ver vidas salvas, às vezes por coisas tão pequenas. Uma pessoa, às vezes, ela é escrachada. A gente tem que ter mais amor no coração e menos julgamento. Buscar essas vidas. Uma pessoa, quando chega, não é, a cometer algum agravo contra Deus, isso já significa que ela já está doente, ela precisa de cura, precisa de remédio, não de espancamento. Ela não precisa ser espancada, ela precisa ser curada. Aquele que às vezes, não é, infelizmente foi enganado por aquela profecia profetada, enfim, e a pessoa acaba naufragando espiritualmente. Outros que às vezes, e eu estou falando aqui com dor no coração, né? São seduzidas por propagandas enganosas.
às vezes promessas de prosperidades, promessas de curas, promessas de carreiras, não é? E no final das contas a pessoa se sente mal, se sente enganada mesmo, se decepciona. E muitos se afastam da presença de Deus e o pior, muitas começam a ficar até com raiva de Deus mesmo. Algumas chegam a dizer esse negócio de crente não funciona não. Aí, ouvintes, nós queremos conclamar, convocar, pedir a todos os nossos irmãos que ouvem a nossa programação. Nós temos de ter uma programação muito bem feita para buscar aquele que se ausentou da presença de Deus. Nós temos de ter uma programação de visita, uma programação de cura. Nós temos de ter uma programação de, eu diria, orações em favor dos desviados. Sei que muitas pessoas dizem, não, que se converteu de verdade nunca se desvia. Pode ser. Pode até ser que você pense assim. Mas eu quero dizer a você que essa pessoa um dia esteve na presença de Deus, supondo, vai, vamos supor que não houve uma palavra profunda no coração e ela acabou saindo, tal, mas não pode ser descartada para sempre, substituída, não, nós temos que ir buscar, nós temos que fazer uma programação de oração, de visitas, temos de amar essa alma, temos de amar essa pessoa que deu pelo menos os primeiros passos. Temos de amar essa alma que, de repente, fez coisas que estavam ruins. A igreja disciplinou, ela se revoltou e aconteceram coisas que não foram boas. Mas nós não podemos decretar inferno para essa pessoa. Nós temos que ir buscar, temos que ter um pouquinho mais de amor, um pouquinho mais de perdão. Não é arrancar a vara e bater ainda em cima da ferida para aumentar muito mais a dor dessa pessoa. Dói no coração, às vezes, nós vemos nos presídios, pessoas que estão ali, presidiárias, depois de terem conhecido a Deus, cometeram crimes grosseiros, né? Dói no coração. E muitas delas são alcançadas nos presídios porque Deus perdoa. Dói no coração vermos, às vezes, pessoas que os lares foram destruídos, depois que eu diria que essas pessoas tiveram aí decepções e os lares foram destruídos e passaram a beber, passaram a usar drogas, pessoas que já ocuparam púlpitos, pregaram o evangelho e estão aí fora, totalmente destruídas, se casaram, recasaram, casaram outras vezes, ressentimentos, enfim, falta de perdão, falta de visita, falta de amor. Temos de começar a pensar nessas vidas. Temos de buscar essas pessoas e trazê-las à reconciliação com Deus. Deus quer perdoar essas pessoas. Deus não é aquele monstro que está matando, não, ouvintes. Deus não é aquele monstro que está ali destruindo as pessoas porque as pessoas... Não, o Senhor se manifestou e o amor de Deus é grande, a misericórdia do Senhor é tremenda e Deus está pronto para perdoar essas vidas. É preciso criar um trabalho, é preciso criar uma sistemática de busca às ovelhas que saíram do aprisco. É preciso deixar as 99 e ir atrás da centésima que está extraviada. É preciso. A Bíblia Sagrada é clara em dizer que o bom pastor, ele deixa 99 no aprisco e vai buscar aquela que se perdeu. É preciso ter essa visão restauradora. Não se pode ignorar o que a Bíblia Sagrada diz. Para muitas pessoas, buscar ovelhas perdidas é visão antipática. Não é? Você vai dizer, mas é porque aquele irmão, quando saiu da igreja, saiu falando mal. É verdade, muita gente sai falando mal. Fala mal da igreja, fala mal do pastor. E às vezes a pessoa fica mal vista dentro da própria igreja, né? Mas aí é um erro nosso. Se for amar só o que está na nossa maneira de enxergar diante de Deus, nós estamos fazendo tudo errado. Jesus Cristo se manifestou em prol do pecador. Nós não podemos tratar para sempre, eu diria. É claro que quando precisa de disciplina, se disciplina. Mas nós não podemos tratar a ovelha como ovelha perdida para sempre, não. Temos que ir atrás.
Eu sei que é difícil e impopular até falar isso, mas temos de ir atrás. É preciso correr atrás daquele que foi embora, porque ali reside uma alma. É bom dizer a vocês, ouvintes, que a Bíblia Sagrada nos fala que um só pecado não tem perdão. Isso se resolve a pessoa que cometeu esse pecado diretamente com Deus. Mas é preciso reconhecer a nossa necessidade também de perdoar. É preciso ter entendimento de que a ovelha que pecou, a ovelha que, enfim, saiu, e que saiu falando mal, que atingiu aqui e ali, enfim, que fez um verdadeiro estardalhaço, ali também reside uma alma. E se nós a abandonarmos e condenarmos essa alma, nós estaremos indo contra os ensinamentos do nosso Deus. É preciso restauração. Não é possível que a gente diga que exista no Brasil aí, sei lá, 30 milhões, algumas pessoas chegam a dizer 40 milhões de pessoas que um dia frequentaram a igreja, que hoje estão fora da igreja, e a gente não busca essas ovelhas. Nós falávamos a respeito da igreja que mais cresce por um bom tempo, que era a igreja dos desviados. Hoje nós não temos só os desviados, nós temos os desviados e temos também os desigrejados. A gente tem que tomar uma atitude. Nós não podemos ver essa gente morrer e ainda muitas pessoas justificarem, tá vendo? Mexeu com a obra de Deus, morreu, tá vendo? Esse não é o Deus que a Bíblia Sagrada nos mostra no Novo Testamento. Porque esse Deus, ou seja, através de Cristo, veio para perdoar, veio para buscar a ovelha perdida. Ele veio para levantar aquele que caiu. Ele veio pelo doente, não pelo são. Minha gente, os números podem até não estar corretos, se são 30 milhões, 40 milhões, 10 milhões, mas se fosse uma ovelha, era preciso ir e buscar, e nós estamos nós conhecendo melhor a sua Bíblia hoje, na programação de hoje, exortando vocês, vamos lá, a hora é essa, vamos criar programas nas nossas igrejas, com o nosso povo. Falo com a Igreja Deus e Amor, falo com todas as igrejas e falo comigo também, falo com todos nós. Eu sei que é Deus que está nos falando, vamos buscar a ovelha que um dia, já doente, acabou indo embora e feriu e também foi ferida. Porque temos certeza que é isso que o nosso Deus quer. Que Deus abençoe você. Preparemos os nossos corações e oremos ao Senhor. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, muito obrigado, Pai, por todas as bênçãos que o Senhor derramou em nossas vidas até o presente momento. Muito obrigado por essa programação e nós queremos pedir ao Senhor que o Senhor continue nos usando, Senhor, usando todos aqueles que se sentiram tocados pelas palavras que o Senhor colocou na minha boca hoje para falar, ó Deus, a respeito da busca da ovelha que um dia esteve conosco e hoje não mais está. Que nós possamos, ó Deus, entender a nossa missão de ir buscar essa pessoa, ir buscar essa vida e trazermos, ó Deus, para a glória e honra do Teu santo nome, para o Seu santo redil, essa alma que um dia esteve. Quem sabe, ó Deus, o Senhor é quem conhece as almas tão perto da salvação, mas se desanimou, teve problemas, produziu problemas, mas nós sabemos que o Senhor quer que nós a busquemos. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, em nome de Jesus, para a glória do Teu santo nome, que haja nos corações e nas vidas amor, ó Pai, para que essas ovelhas retornem e nós as busquemos, que o inimigo seja envergonhado e que toda a glória seja dada ao Senhor e que possamos comemorar mais uma alma salva, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém.